História e invenções. A primeira lancheira de metal produzida chamava-se Hopalong Cassidy e foi criada em 1950 por uma empresa americana. Com os lucros das vendas, a empresa conseguiu construir uma nova fábrica e criar o seu segundo modelo, que foi chamado Lancheira do Cadete Espacial. Uma empresa concorrente, que fabricava termos, criou a primeira lancheira estampada com um desenho de Roy Rogers, um famoso cowboy. Nos anos 70, as lancheiras foram banidas porque as crianças usavam-nas para lutar umas com as outras e começaram a ser feitas em plástico mais macio. A última lancheira de metal a ser fabricada foi o modelo Rambo em 1985.